Acabei de fazer o peão. Isso aqui é cabra velho que teve infância, ó. Ó, rodou dessa forma aqui, ó. Um, dois, três, ó, ó. Ó. Isso, a linha aqui não tá legal, mas vamos ver o que é que dá. Aí. Ó. Olha aí, louco, olha o pião lá. Cachorra. Cachorra. Ai! Toma aqui, a peca. Olha o pião. Meu Deus, não, muito feio.